Ok, isso é um teste para ver se fica aceitável o som assim. Só resta memória de tardes nubladas. Tempos melhores, escolhas erradas. Era bom demais pra ser verdade. Era bom demais pra não acabar mais. Ainda não me recuperei. Não acho que eu vou na real. Enquanto durou, não sei nem o que dizer. Enquanto durou, só posso agradecer. Enquanto durou, sei que o erro foi meu. Foi bom enquanto durou, e agora que acabou, sou grato que aconteceu. É isso, vê se ficou bom.